Muito bem, senhoras e senhores, estou aqui marcando presença neste vídeo para dizer o seguinte: acabou as aberturas aleatórias definitivamente, tá? Eu não quero que tenha abertura aleatória nessa parada, especialmente nesse vídeo. Combinado? Combinado. Então, beleza. Bom, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Hoje vamos jogar mais um game aqui, indicado pela dita cuja Juliana, ok? E o jogo da vez que iremos ver hoje aqui se chama Hotel Remorse, tá? Esse jogo também é bem atual, foi lançado em meados de 1992, tá ligado? Não, mentira, não é tão antigo assim, tá ligado? Eu não sei exatamente de que ano é esse jogo, eu sei que este game ainda tá disponível em diversas plataformas, inclusive na Steam, gratuitamente. Como você descobriu esse jogo e o que você tem pra dizer a respeito deste game? Diga aí pra gente, Mr. Maluco. Conheci pelo pior youtuber do YouTube, o Alan Zoc, tá explicado. É porque eu não gosto dele, ele é muito pior do que eu. Eu não suporto esse cara. Eu odiaria gravar um crossover com ele algum dia. E do que se trata esse jogo? Fala aí. É de uma plantação de milho que você tem que dar as vaquinhas. Ok, parece um jogo interessante. As vaquinhas têm olho vermelho, menstruado? Tem. Vai atrás de você na primeira fase do jogo? Então já gostei desse jogo. Bom, sem mais delongas, vamos ver então este game aqui, chamado Hotel Remorse. O remorso do hotel. É quando você paga aquele hotel baratão lá de 10 conto, que tem barato até no teto, no, na mochila, na porra da cama, do travesseiro. E as baratinhas tem uns Heracross ali embaixo da cama, saindo ali de baixo, tá ligado? Então, você tem um remorso. É um remorso? Você tem um remorso. Você tem um remorso pelo hotel. Então acho que provavelmente o jogo vai ter um Heracross dentro do armário embaixo da cama. Então vamos ver do que se trata essa parada. Nossa senhora. Muito bem, o jogo já está aberto para vocês aqui no menu principal. Então aparentemente o jogo é feito por esse Charlie Perran aqui, tá? É um jogo bem curtinho, a gente já vai adiantar para vocês. É bem rapidinho este game aqui, mas parece que vai ser bom, né? Pelo menos eu espero. Bom, ah, eu achei bom. Você achou bom? Você acha que eu vou me cagar? Não, não é bom, assim, mas é... Você é sempre super crítica dos bagulhos. Não é bom, é meio bosta, mas é bom. É. Ok. Bom, vamos ver aqui nas configurações se tá tudo certo. Nossa senhora, fica... Ó, que delícia. Tudo borrado. Parece que eu tô sem meu óculos, velho. Não, pera. Agora tá melhor. Tá, epic. Eu gostei dessa qualidade aqui. Tá, full screen, o jogo já tá em full screen aqui. Testar áudio. Vamos testar. Ué. Eu só tenho que ligar o volume, né? Tá, eu tô ouvindo os passos. Mas eu acho que o bagulho é bem baixinho. Ó, escuta, presta atenção. E vai dar a merda do caralho. Caralho, que diferente isso, tá ligado? O jogo ele disponibiliza os passinhos pra testar o áudio. Bom, vamos começar essa parada então. Vamos ver do que se trata. Vamos ver se vai achar o Heracross. Sábado, 2 de outubro. Que dia é hoje? Ah, tá. Hoje é 20 de outubro, tá? Só pra deixar bem claro, não é 2 de outubro. Esses jogos eles têm a mania de acertar a data que eu tô jogando. E eu fico um pouco em choque. Entre as horas de 2 am, 3 am. Eu sei, é 2 e 3. Não deu nem pra ler. Ah! Também, você fica enrolando pra ler. Bem feito. Ninguém vai saber a história do jogo. Ok, tá, teve um tiro. Puta, eu quero ver a história do jogo agora. Eu não sei o que tá acontecendo. Tá, aparentemente. Você acha melhor eu ficar de fone? Eu acho que eu vou me cagar um pouco de fone, eu vou usar só um. É, o som desse jogo é meio... Tá. E para interagir. Opa. Tá, 8 de abril de 1946. Mentira. Ellen está grávida. Nós não planejamos isso, mas eu terei que aceitá-lo porque ela é a única que eu amo. Será? Será? Será-se? Ai, cara, essa porra tá toda torta aqui. Eu tô tendo que jogar que nem o Corcunda de Notre Dame aqui. Deixa assim. Tá, mais fácil. Nós vamos passar por isso e logo menos seremos casados. Teremos o tempo da nossa... Todo o restante das nossas vidas para estar em um controle. Oh, que fofo, né? Que fofinho, né? E uma garrafa de vinho.
Você vê que o cara cachaçou pra escrever isso aqui, porque ele deve estar muito fodido da cabeça. E teve um tiro. Tá. Ih, carai. Tá, ok. Tem um corredor de um hotel aqui. Caralho, é um belo hotel. Parece iluminado essa porra. Parece. Parece muito, ó. O piso não é exatamente... Pô, dá uma agonia esse corredor. Dá, dá mesmo. Mano, se eu vejo essa noite, eu volto pro meu quarto correndo e mijo na cama, velho. É igual quando você tá numa casa, tipo, às 3 da manhã, tá ligado? Você quer dar um mijão, só que a casa é toda bizarra. Pra você chegar no banheiro, você tem que passar pelo labirinto do fauno, tá ligado? À meia-noite, 3 da manhã, 4 da manhã, mano, eu mijo na cama. Eita porra, eu vi um bagulho aqui. Eu ouvi uma parada. Tá, aparentemente você não pode entrar em nenhum quarto. A galera deve ter trancado a 4 chaves aqui, porque devem estar, ó, dormindo pra caralho. Tá, vamos lá. É dormindo, pô. Isso aí é um sinal de dormindo. Quando você tá dormindo, você... Presta atenção nas coisas. Tá, tem uma luz piscando. Tá, eu vou botar o fone, porque eu quero me foder. Tá. Já que você já viu esse jogo, no canal do Alan Soca, então... Ai, eu não vou. Foder. Tá. Eu já vi esse vídeo uns 300 milhões de vezes, que é bom. Bom, não sei naquele jogo lá que o assassino tropeça, tá ótimo, porque aquele jogo lá, pelo amor de Deus. Você tropeça? Tem um jogo que você sai do elevador num hotel e vem um assassino pra cima de você, e o assassino tropeça. E aí acaba o jogo. É isso. Outlast? Não, é Death Trips o nome, é o melhor jogo da humanidade, vamos lá. 17 de setembro, como isso aconteceu? Isso não era para ser assim. Nós deveríamos ter casado. E éramos para estarmos juntos para sempre, mas agora ela se foi. Ela partiu. Partiu. E o filho nunca mais voltou. Não voltou, não. Filha da mãe, para de me fazer cosquinha nessa porra, eu tô com medo. Mas por que eles não poderiam salvá-las? Eles não poderiam salvá-la, mas ele poderia ter salvado a criança. Ela era importante. Ih, é o filhote do demônio. Me assustou um pouquinho. Um pouquinho? Essa porra tá no meu ouvido. Eu vou ficar surdo. Ai, caralho, que tem nessa bosta dessa sala, velho? Ah, tá, o cara tá lendo Harry Potter aqui. Da hora, massa. Ai, eu vou só papar pra essa caralho. Pô, oh, legal, eu gostei desse texto, acho que tá bem diagramado, bem escrito e tal. Eu não sou de pensar coisa assim, mas eu tenho que admitir que eu concordo. Ah, não, não. Ai, eu vi. Ai, mano. Ai, atendi que o cara vai entrar em Nárnia. Ah, foda-se, vamos pra Nárnia, então, vamos pra Nárnia. Cadê o... Eu acho que essas portas não abrem, só tem que... Ah, tá. Cadê o leão? Ah, sai daí! Ai. Amor, você quer me matar? Me sufoca com o travesseiro, mano. Faz isso, pelo amor de Deus. Pô, me joga no tiro. Eu tô vendo um bebê. Tem um bebê chorando. Ah, caralho, sou eu. Me botaram no jogo, foda-se. Caralho, mano. Nossa, eu quis tirar o fone que eu achei que ia ser. Essa parte da medinha. Que mesmo, bosta. Essa parte da medinha. Essa que é passou agora ou vai passar outra? Bosta. 21 de setembro. Tá, para. 21 de setembro. Ela fica pegando assim, que vocês não veem. Ela fica pegando assim. Ó, já vi. Deixei de ser o Edinaldo Pemotra lá. Eu não tenho. Quem é Edinaldo Pemotra? Eu não tenho escolha. Ah, perfeito. Eu não tenho escolha. Não, eu não tenho ninguém. Eu fui deixado aqui sozinho nessas trevas. Ela chora, me mantendo acordada à noite. Por que ela não cala a boca? Por favor, faça ela calar a boca. Somente cale a boca. Ellen, onde está você? Ellen! Ellen! Tu para de rir dos meus espasmos, mano. Não tem graça esse jogo, não tem graça. Eu não gosto desse jogo, não tem graça não. Pô, tem dois corredores. Vai passar alguma coisa correndo essa bosta que eu tô ligado, velho.
Nossa senhora, uma porra nenhuma. Deram um tiro, Ih, caralho, não. Presta atenção nas paredes. Ai, meu Deus. Caralho, what the... Caralho, as paredes tá fechando, velho. Bora, filho. Bora pra onde, pô? Ai, aqui, abriu. O iluminado. Eu sou o iluminado, foda-se. Pau no meu cu. Ó, eu estou sendo... Ah, não. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar no seu cu, velho. Ah, tem um bilhete aqui. 24 de setembro. Finalmente está silencioso. Eu acreditei que fazer isso iria me ajudar, mas ainda não consigo dormir o que eu fiz. Minha mente está perdida sem ela. Eu preciso... Pera aí, deixa eu ver se eu entendi. Eu achei que o moleque tinha morrido. Deixa eu tentar entender o que aconteceu. O cara tinha uma esposa que estava grávida. A esposa não resistiu ao parto. Na verdade, naquele bilhete eu falei errado. Por que não salvaram ela em vez do bebê? Tá, faz sentido. Que ela era importante, tá. Com as gorfinhas aqui na minha boca. Tipo, ela morreu. Então, ou morreu de doença, ou morreu no parto. Fala. Tá. Ou no parto. Né? Tipo, mas provavelmente morreu no parto. É, porque senão o bebê não estaria aqui. Aí, tipo, o bebê ele ficava chorando à noite, né? E aí ele ficou louco e provavelmente deve ter matado o bebê e escreveu... Provavelmente não, né? Porque tem sangue na carta, tem sangue no berço. Faz sentido. Puta que pariu, que cara bom. Ô, mano, você quer fazer o bebê ficar quieto, mano? Pendura ele no guarda-roupa. Na moral, pendura no guarda-roupa que dá bom, velho. Confia. Mano, né? Pendura no varal, no guarda-roupa, no teto, na luz, lá na lamparina, lá no ventilador de teto, fica girando. Aí você fica olhando, você dá umas risadas, tá ligado? E o moleque aprende a não fazer bosta, velho. É bem melhor que fazer isso aí, velho. Caralho, daqui a pouco a justiça vai bater na minha porta. Ô, sua licença de pai que você vai tirar daqui a 10 anos, você não vai tirar mais. Estou vindo pra você. Ah, vem, meu... Ah, não vem, não. Corre! Ai, shift run! Ai, caralho! Ai, ele gritou! Caralho, mano, chifrudão, velho! Acho que era o ex da esposa, velho. Caralho, gado demais, velho. Ficou puto, chifre desse tamanho. Cara de quem jogou Free Fire durante 48 horas seguidas, velho. Puta que pariu, mano. Aperta esta... O quê? Presta atenção no... Tá, 69. 10. Nossa, eu vou ficar tonto. Ah, 666. Pô, poderia ser 69, pelo menos, né? Caramba. Ai, pode giz. Ah, não, vai dar merda, eu não posso gritar, eu não posso gritar, porque já são quase duas... Não, mas agora tem uma mensagem bem bonita agora, olha. Quer dizer, eu acho que deve ter ainda. Olha, eu chorei um pouquinho, não, sério, não parei zoeira. Que bonitinho, T-Bag. Adorei o nome de T-Bag. T-Bag é aquele negócio que você faz lá, né? Muito bom, eu adoro o Charlie, não é? Charlie? Eu adoro ele. Eu amei esse jogo. Nossa, é melhor do que o jogo que o cara que tropeça, velho. Você é muito filha da mãe, velho. Você é muito filha da mãe, cara. Cara. Não, mas o jogo em si, aqueles sons lá, tipo... Não, achei do caralho. É muito, muito bom, velho. Muito bom mesmo. Não, eu tô falando sério. Aquela parte do corredor que tem essa música de perseguição dá uma agonia. Não, eu tô falando sério, eu realmente achei o jogo da hora mesmo. Especialmente os efeitos do elevador lá, que me deixou, tipo, tontão. Mas, meu, é um puta jogo curtinho e tal, mas é um puta terror psicológico do caralho, velho. E, mano, tipo, tem uma história muito perturbadora por trás, tá ligado? Que é um bagulho que eu vejo muito acontecer, tipo, o pai ele perder a esposa no parto e tudo mais. E, tipo, criar meio que um sentimento pesado em relação ao...
tipo, o filho e a filha. É. Se fosse como se fosse culpa da criança. É, mano. Então, assim, galera, por favor, especialmente pra vocês que são mais novos, que vão ficar mais velhos, e pros mais velhos, por favor, nunca é culpa da criança, tá? Nunca desconte na criança. A não ser que você vá pendurar ela no varal, aí a pode. A não ser que você mal eduque a criança. É, exatamente. Mas, teoricamente, não é culpa sua. É, mas pendurar no varal pode também. Pode pendurar no varal, deixa lá uma meia horinha, deixa de boa lá, pendurar pela cueca, assim. Fazia tempo que eu não me assustava tanto assim com o jogo. Eu acho que, mano, eu tive uns espaços. Pior que tava no último volume. Porque, tipo, os passos é baixinho. Aí, só que o jumpscare, tipo, no último volume, filha da puta. Eu até perdi a peruca. Eu nem sei onde tá o Aguinaldo, Timóteo, o Tim Maia. Eu perdi tudo. Bom, foda-se essa merda, enfim. Eu gostei pra caralho, agradeço a sua indicação. Agradeço a indicação, acho que você se divertiu muito com esse vídeo. Ai, merda. Muito bom. Ai, conselhos. Enfim, e vocês, galera? O que vocês acharam do vídeo? Vocês curtiram? Vocês gostaram do jogo também? Então, não se esquece de se inscrever aqui no canal. Aproveita pra deixar aquele like maroto, que aqui a gente traz tudo e mais um pouco sobre qualquer coisa. Especificamente neste mês, estamos trazendo muita coisa de terror aqui, tá? E também não se esqueçam aí de seguirem a Ju aqui no Instagram, tá? Vou deixar aqui embaixo na descrição. Você tá com quantos mil seguidores lá no bagulho, velho? Tô com 2 seguidores. 2 seguidores, porra. Gente, pra caralho, vai ajudar, velho. Vai ajudar ela a chegar 2 em 1 lá, mano. Confia, vai dar bom, velho. 2 em 1 e foda-se, mano. Não, 1 já tá bom, velho. Não precisa... Enfim. Bom, é isso, galera. Então a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado pelo ataque cardíaco. Também te amo. Um beijo, falou, até mais e tchau. Fui. Foda-se.